E aí, como é que foi na praia hoje, amigão? Pegou a bandeira? Ele vai conseguir! Ah, não conseguiu. O Mike não sabe surfar! Quieta, Fedilha! Meu pai e meu avô mal se falam. Minha mãe sempre tenta juntar os dois. O vovô faz parte desta família, então nunca vamos parar de tentar, tá bom? Scott, vamos voltar para a Lua. Vão chamar os astronautas antigos para treinar a gente. Achei que os dinossauros estavam extintos. Eu conheço um astronauta antigo que não vai aparecer. Meu avô ia participar da última missão até a Lua, mas ele não pôde ir. Eu quero juntar a família de novo. Você tem que fazer alguma coisa. Aí, não encostei em nada. Você conseguiu juntar os dois depois de um tempão. É! Eu sei que é loucura, mas eu posso me esconder no foguete e ir pra Lua! A Lua é pra aquele lado. Tô preso! Podem ir sem mim! Eu vou me sacrificar pela missão. Valeu, cara. Não me deixem! Pra entrar no foguete, precisa chegar na plataforma de lançamento. O que vocês estão fazendo? Quem tá aí? Seu filho e a namorada dele. O quê? Ela não é minha namorada. Dele, eu sou muito eu nova nem tenho pra uma isso. Namorada. É que isso, vô? Todos os motores ligados. O que foi que vocês fizeram? Vamos lá, crianças. Temos uma missão.